Ó, estou impactado, chocado e eu preciso falar que a Netflix mandou bem demais nessa série que acabou de chegar. Eu vou falar do Dahmer, o canibal americano que acabou de chegar na Netflix. É uma história bizarra e não é documentário, não. É uma série fechada, finalizada com atuações. Fica até o final do vídeo, beleza? Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito bem, meu nome é Dimas e vocês estão em mais um Invasão HQ. É com muito prazer, meus amigos, que eu venho trazer aqui mais uma novidade para você da Netflix. Desde ontem que eu comecei a assistir essa série, eu não consegui parar, simplesmente assistir todos os episódios rapidinho. Na verdade, rapidinho não, né, pessoal? Esse é o meu trabalho. Os episódios, eles são um pouco compridos, mas é uma série finalizada que vai mostrar a trajetória desse monstro, né? Mas antes de continuar, manda o seu like é importantíssimo pro canal. E mais importante que o like, é lógico, é a sua inscrição. E compartilha, pessoal. Compartilha, manda esse vídeo pra galera aí, que o YouTube tá pisando na bola. O YouTube não tá entregando muito bem esse mês. Deu uma congelada no nosso canal aqui, pessoal. Tá difícil crescer esse mês. Então ajuda a gente a continuar crescendo aí, beleza? Bom, essa série chegou, recém-colocada no catálogo da Netflix. Tem o Evan Peters, que é um ator muito bom, muito competente. Mas aqui o cara está sensacional, pessoal. Aqui é uma história real, né, do Jeff Dahmer, né, que o cara matou muita gente ali, principalmente ao meados dos anos 80. Foi ao todo mais ou menos entre 15 e 17 pessoas, até o que se sabe. E ele confessou todos os crimes. E essa minissérie, ela vai mostrar a trajetória desse cara desde sua infância até a fase mais adulta e como ele foi se transformando nesse monstro, na verdade, um sociopata, psicopata e com vários outros distúrbios. Né? Tem até um nome que é meio complicado falar. Tem um distúrbio, né, que diz que a pessoa sente prazer sexual quando ela toca no órgão vital, né? Então ele também tinha esse distúrbio. O cara cheio de problema mesmo, um verdadeiro monstro. A narrativa dessa série, inclusive, me lembrou um pouco a Serpente e o Paraíso, né? Por quê? Por quê? Porque existem transições de épocas ali, de tempos. Tem uma linha de tempo que não, ela não é totalmente linear, né? Então vai voltando, passado, presente, futuro, enfim. Então você tem que ficar um pouco esperto, mas a série ela te deixa bem localizado porque eles colocam as datas, né, dos acontecimentos na tela e também já começa com o fato que deu ruim para alguma coisa. Então não é aquela série que os caras vão investigar o serial killer que vai até achar. Não é. Já tem um fato ali que acontece no primeiro episódio, ele já acaba sendo preso, vocês vão entender o porquê, e ele prestando depoimento para a polícia, ele vai confessando tudo que ele fez. É aí que a série realmente começa, porque você vai ter todo o background da história dele, desde criança, inclusive. Tem até algum momento que vai antes dele nascer, né? Que a série mostra um pouco o problema que o pai também teve com a mãe, os dois tinham um relacionamento muito complexo, né? Então, desde sempre, o Jeff ele teve uma situação muito complicada com a família. A série de vez em quando parece que até quer te mostrar um pouco uma certa justificativa, não, mas ele ficou assim por causa disso. Mas até que chega um ponto que ele mesmo fala em depoimento que não. Ele sabe que ele não é louco, ele não é louco. Ele tem consciência de tudo que ele faz e sabe que é errado. Inclusive ele tentou parar por um tempo. Então ali a série já dá essa quebrada, né, de você talvez sentir uma certa pena do cara, né? De repente, né? Então a série começa desse jeito. Ih, será que os caras vão romantizar o cara? Não, não romantiza, não. Ele é realmente culpado, ele assume tudo, ele não cria nenhum tipo de resistência e vai narrando toda a trajetória dele para os policiais, de como que ele fazia para atrair as vítimas, que eram homens até então, né? E como ele fazia para fazer tudo. Pessoal, é bizarro, ok? Vou falar que as cenas são fortes, algumas são bem fortes. É recomendado para 18 anos, inclusive a classe indicativa aí da Netflix é para 18 anos. Tem que ter um pouco de estômago, mas é muito bem feita. E o Evan Peters, ele está sensacional no papel, inclusive mostra a complexidade, né? Ele mostra numa entrevista, ele conta numa entrevista, a complexidade que ele teve para achar os equilíbrios corretos para fazer esse papel que foi tão complexo, talvez o mais complexo da vida dele. Eu vou deixar um pedacinho para você dar uma olhada aí. Went to YouTube and watched the. He told me also to watch the Stone Phillips interview, and so I watched that and then proceeded to. E o link completo dessa entrevista eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, caso você queira assistir, para não dar direitos autorais, eu não vou deixar muito tempo aqui. E mostra realmente que ele fez uma pesquisa muito grande. Eu acho que o cara meu é digno de Oscar aqui. Essa série para mim vai concorrer a algum Emmy, não é possível, porque é muito bem feita. Toda a atmosfera criada em torno da iluminação, da fotografia, a transição de época também é muito bem feita. Eu não achei nenhum furo assim nesse sentido. Quando tá
Tem um momento que vai até antes do Jeff nascer, né? Ah, você vê que a ambientação ela é bem construída de acordo com cada período que vai demonstrando na série até chegar às épocas mais atuais. É uma série que vai te prender, mas ela não é tão dinâmica, porque ela não é romantizada, ela não é aquela história que vai ter reviravoltas, super mega movimentado, que nem é Santo, por exemplo, que inclusive me decepcionei um pouquinho com o final, pessoal, mas uma hora eu faço outro vídeo falando sobre isso. Santo começou bem, mas depois, sei lá. Bom, enfim, não é aquele movimento frenético, porque não é romantizado, é tudo muito bem realista, e vai mostrando esse cara que foi esse sociopata, psicopata, com um jeitinho ali, tal, doce, introspectivo, né, como ele se aproximava, até o que aconteceu com ele depois. Eu não vou deixar spoiler, talvez você conheça a história, mas eu não vou deixar spoiler. E você tem que assistir essa série se você curte um true crime igual eu. Eu acho muito importante conhecermos essas histórias, inclusive para saber com quem que a gente se envolve, perto de quem a gente chega. Na verdade, as piores figuras são os lobinhos disfarçados de ovelhas. Coitados dos lobinhos, foi só uma analogia, pessoal. Espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo. Estou aqui para ajudar. Então, ajuda a gente também mandando o seu like, compartilhando esse vídeo. Fica no canal com a gente, pessoal. Um beijão no coração de todos. Até a próxima, hein? É nóis.